Estamos chegando aqui em mais um stand na FEICON 2019, FEICON Bitmart, que a gente está participando. Eu estou aqui no setor, no stand da Marluvas, e estou aqui com o nosso amigo do setor de marketing, né, que é o Danilo Oliveira. E não é diferente, né, na nossa profissão a gente tem que utilizar EPIs, equipamentos de proteção individual. E nós utilizamos as botas. As pessoas às vezes me perguntam isso, qual bota que eu devo utilizar? Bico de aço, bico de PVC, tenho que utilizar? Olha, então eu estou aqui com o nosso amigo, ele vai falar para nós, vai instruir para a gente qual é o melhor calçado indicado para o nosso ramo de serralheria. Uma palavrinha para a gente aí. Isso aí. Fala, pessoal, beleza? Sejam bem-vindos a Marluvas. Pessoal, a Marluvas é especialista em calçados profissionais, né? 47 anos no mercado, eu estou com um calçado aqui meio detonado, né? Mas é um calçado que foi estrategicamente desenhado para que a gente possa explicar a respeito das características. Então, sempre que a gente pensar em calçado profissional, Leibson, e o pessoal aí, a gente tem que olhar para os riscos envolvidos naquela atividade. No caso da serralheria, cara, você sempre vai ter risco de queda. Então, possivelmente, você vai precisar de um calçado que tenha uma biqueira de proteção. Sim. É muito comum biqueira de aço. Verdade. Só que aço é pesado e o aço tem memória. Então, se você tiver uma queda de um objeto, ou de repente uma empilhadeira que passe e esmague, cara, aquilo fecha. Ele vai no ficar. Verdade. O bico de composite, que é um polímero plástico, ele passa nos mesmos testes, nas mesmas normas da biqueira de aço, só que ele tem memória. Ah, então, entendi. Se acontecer qualquer acidente, queda de um objeto, alguma coisa desse tipo, ele vai apertar e volta. Vai amortecer, então, né, o impacto, e vai voltar. Além de você ter um calçado extremamente leve. É, porque o metal é mais pesado do que o polímero aí, né, sem que é utilizado. Dúvida, sem dúvida. E um outro detalhe muito interessante, pessoal, é que o bico de ferro, se você tem um bico de ferro, o metal ele conduz eletricidade, então a gente trabalha com isso, então a gente tem que atinar. Então, com um material que não conduz eletricidade, é mais leve, então nada melhor que utilizar aí um calçado apropriado. Exato. Verdade? E aí, dentre os outros riscos também, Leibson, geralmente tem risco de perfuração de solado. Isso, com certeza, que é uma das coisas que acontece, né, com comum, frequência. Né? Você pisa num prego, pisa num vergalhão, alguma coisa, e aí nós temos os calçados com a palmilha resistente à perfuração. Ah, que legal, pode isso eu não ser sabia. A palmilha de aço ou a palmilha flexível, que é um polímero também, tipo aramida. Sim. Que é o mesmo material utilizado nos coletes à prova de bala. Você tem uma aí para mostrar pra gente? Pessoal, o Danilo tá mostrando pra gente aqui a diferença, né, entre as palmilhas, e a palmilha especial que ele tem aqui, que faz toda a diferença aí na hora de adquirir um calçado. É isso aí, pessoal. Palmilha de aço protege? Protege. Passa na norma? Passa. Mas ela é rígida. Então, sim, ela limita um pouco seus movimentos. Flexibilidade e aí no pisar. Como eu não consigo costurar essa palmilha, então ela não vai proteger a planta do pé inteira. Ela protege 80%. Certo. Já a palmilha resistente à perfuração, que é uma tecnologia da Marluvas, ela é flexível, então ela não limita o teu movimento, sim, o seu caminhar. E possui as mesmas características, a mesma resistência e protege 100% da planta do pé. Porque eu consigo trazer ela em toda a extensão do solado do calçado. Aí. Então você fica 100% protegido. Pois é, pessoal, essa é a importância nossa de estar aqui na feira. Não é apenas para passear, nós viemos aqui para levar conhecimento. Conhecimento de verdade, coisa que faz a diferença. Talvez você vai aí numa loja, num material de construção, o vendedor, mesmo que tenha boa intenção, ele não vai saber te passar essas informações. Mas um técnico, alguém que é da área, alguém que fabrica, ele vai conseguir te dar aí todas as informações necessárias. Agora, Danilo, fala pra mim aqui, você tem aí algum tipo de bota que protege, tem as mesmas qualidades e que tem uma aparência legal aí também, para que o pessoal possa curtir com a bota aí? Tem. Eu andei aqui vendo e tem cada coisa legal que dá pra ir até no shopping, pessoal. É isso aí, pessoal. Já foi o tempo em que calçado profissional era pesado, desconfortável e feio. Hoje em dia, calçado profissional tem essa cara aqui. Olha, ó, que belezura, olha. Essa aqui é a linha Premier da Marluvas, você vai encontrar aí nos melhores distribuidores de EPI ou nas revendas de material de construção, você encontra calçados Marluvas. Entra lá no Google, consulta o Leibson aqui que isso, você vai saber aonde encontrar, tá, né, o calçado Premier, que tem as mesmas características do outro, inclusive certificado de aprovação do Ministério do Trabalho. Né, isso aí sai na frente, né, dentro das outras marcas, isso é um diferencial, exatamente, né? Nem todas têm. Nem todas têm. E é o calçado 360, né? Ou seja, você sai de manhã de casa, vai pro trabalho, trabalha o dia todo, vai pra faculdade, volta pra casa e no final de semana ainda faz uma trilhazinha de moto, uma caminhada, usando o melhor calçado profissional do mercado. Muito legal, agradeço aí, Danilo, né,
espero por essas informações, esse feedback aí do produto de vocês. O intuito aqui não é divulgar marcas, mas sim conhecimento, dúvida, né? As pessoas precisam estar instruídas na hora de comprar os seus EPIs. Nós estamos aqui é para isso. É isso aí, pessoal. Até mais e obrigado. Gente, obrigado. Um grande abraço.